E aí, galerinha, aqui fala aqui é o Kotaro Hito, aqui para mais um vídeo pra vocês. E trazer esse Rhythm City Girls aí, né? É um jogaço, galerinha. Eu vou estar jogando pela primeira vez. É um jogo de luta, assim dizer, né? Estilo aí Cadillac Dinossauro, daqueles estilo clássicos. É, a gente pode ir de play local, tá? E dois plays aí. Temos dificuldade, temos fogo inimigo, né? Que seria tomar porradas dos aliados. Vamos trocar nossa linguagem aqui. Tá, vamos em espanhol mesmo. Velocidade de texto, tá de boa. Info HD. Beleza. Vamos lá. Ok, selecionar personagens. Vamos lá. Selecionar Mizako e Kyoko. Tá, eu vou com. Vou com tu. Depois eu vou com a outra. Since when do they expect us to learn things in detention? That's it. I'm dead. Death by math. Here lies Misako, killed by numbers. I don't even go to this school. Huh? What is it, Kyoko? Ricky and Kunio! They've been kidnapped! Oh, Ricky, I'll save you! Come in, Kunio! Girls, please take your seats. No, you take them! You can't silence love, Mr. Rudis! You'll find whoever took our boyfriends and beat them into the street! Also, your lessons are boring! Yeah, what she said! What's going on? Oh, tô legendo ali, né? Attention! This is your principal. Looks like we've got some troublemakers in detention. You kids know what to do. Beleza, estamos num... num colégio, né? Uma faculdade, né? Assim dizer. E então aqui a gente... Ok, estamos num instituto. Ok. A gente tem que sair desse instituto aqui e dar porrada. Ei, professor. Dá porrada nos estudantes folgados aqui. Ok, a gente pode agarrá-los. A gente ganha XP, tá? Então, à medida que a gente for batendo na galera aqui, a gente... Esses jogos de porradas assim, tem um tal de defender agora, né? Porque essa geração de agora tem que defender, né? Então... Beleza, ganhamos grana. É, ali em cima ali nós temos nosso nível, tá? Temos a granita ali. Bom. É, à medida que a gente vai evoluindo, a gente vai desbloquear os golpes, né? Então, o jogo pode parecer simples, galerinha, mas pode acreditar, é bem dificinho, tá? Beleza. Break out of school, find our boyfriends. Ok. Beat the life out of who. Armas, tá, quando a gente tá
Whoa, you are like crazy smart, Misako. Tá, como eu tava dizendo, galerinha, essa gradezinha, essa corrente que tá em volta aqui é porque a gente tá fechado no cenário. Então a gente só libera os cenários quando a gente elimina todo mundo. Podemos agarrar objetos aqui. Claro que cada objeto vai ter um... vai ter um efeito no inimigo, né? Se vocês perceberem ali, eu ganhei zero de experiência. Por quê? Eu não combei. Pô, não fiz combo ou é porque eu não agarrei os inimigos. Então, tem que fazer coisas combinadas para ganhar XP aqui. Tá, deixa eu mostrar para vocês que a gente tem aqui. A gente tem mapa, tá? Temos os movimentos. Por enquanto a gente não tem muita coisa. Acessório. Tá, cada acessório a gente vai ganhar uma bonificação. Esse aqui a gente ganha 1% de SD com cada inimigo derrotado. Seria o vigor, né? Recrutas. Tá, a gente pode recrutar alguns inimigos aí. Aqui é a figuração. No caso de precisar mexer. Menu de estatísticas, né? A gente não tem nada. A gente tá no zero. Esse jogo vai ter uma pegada de um pouco de Metroidvania, sabe? De a gente poder ir, voltar. Mapa ampliado, beleza. A gente vai poder em cada fases, né? E depois voltar aqui novamente. Esse jogo também tem missões secundárias, então... igual por exemplo aqui, ó. Aqui com certeza vai ser uma missão secundária que a gente vai ter que voltar nesse andar aqui para poder cumprir. Nossa... filha da mãe. Os inimigos aqui ficam dando respawn frequentemente, então... vocês têm a escolha de meter porrada em todo mundo ou surfar fora. É bom dar porrada em todo mundo porque a gente ganha XP, né, e evolui. Ok, subir de nível. Beleza, estamos no nível 2. Ganhamos pesada. Então nós vimos... vamos descendo, né? Beleza. I wonder who sent us that text message. Yeah, huh? Check your phone, Kyoko. For what? To find out who sent us that text? Oh, yeah! It says, blocked caller. That's a weird name. Damn it. Of course it would be blocked. Oh, you know him? Come on. Ok, estátua de Sambu. Precisa de 25 estátuas escondidas no todo o jogo para obter uma recompensa especial. Beleza. Como eu tava dizendo, galerinha, os inimigos aqui são bem apelativos, tá? Então, não vão achando que o joguinho é fácil não, tá? Mas é bem da hora.
A gente pode correr, a gente pode pular. A gente pode dar um super pulo também. E ainda tem esse dojo, né? Que a gente pode aprender outras habilidades. Isso, isso. Playboyzinha é foda, né? Só porque é lourinho de olho azul é playboyzinha. Tem que ser playboyzinho, não tem jeito. Toma. Beleza. A gente tem essa pulada aqui na parede, ó. Vamos de vez. Oh, look, it's those girls. Thought I smelled something. Hasabe, mommy. Hey, Misako. Shouldn't you two be in detention or something? We broke out. OMG, seriously? I was joking. And I'm ditching my school to hang out here. Have you two seen Kunio or Ricky? Just like every day. Every night, actually. They've been kidnapped. I got a text. That must be so special for you. Sorry, girls. Haven't seen them, but we'll like so let you know the second we do. Right, mommy? Oh, for sure. Thanks. We gotta go beat up more people now. Laters. Beleza, recuperar um pouco de HP. Those girls seem nice. Yeah, but they're crazy. Oh? Welcome, students. Today we're going to learn about. Gente, veio ali sem querer. Primeiro eu vou espancar você, só ganhar XP. Tá, o XP é individual, tá, galera? Então eu vou ter que jogar com a outra personagem aí pra poder ganhar o XP dela. Pega a grana. Beleza. Ok, para isso que vá. Welcome, students. Today we're going to learn about puberty. Puberty? But I don't know what that is. That's because you're ignorant, Timmy. Puberty stands for punching until bricks explode right towards you. Wow. Now do you understand? Not at all. Well, let's see if we can find someone to help pound the knowledge into your tiny brain. Is that? Glad to meet you, Timmy. You're so huge. Oh, thanks to puberty. With enough effort, you can get as big as me. Give it a try. I guess so. You'll have to punch harder than that, Timmy. Oh, so weak. Ah, puberty. Ok, subir pelas paredes, que eu já mostrei pra vocês ali. You're gonna let a 300-pound security guard stand between you and Ricky? No! É, como eu disse, galera, o jogo é bem difícil, tá? Os inimigos têm, tem a questão também de defender, que é bem frustrante isso. Mas é um jogo pra jogar tanto solo ou com os amigos, né? Esse jogo também tem umas referências aí, alguns clássicos.
né? Recentemente eu trouxe um estilo desse do Tartaruga Ninjas, né? Pega, pega tudo. Como eu disse, galerinha, os combates não são obrigatórios, mas vocês perdem XP e evolução, né? Os inimigos também, eles podem soltar do seu balão, tá? Na hora que vocês agarrarem o inimigo, eles podem sair. Então tem que ficar bem esperto com isso. Os inimigos são bem adaptáveis a nosso estilo de combate. O negócio aqui é não dar tempo pros inimigos pra eles combarem a gente. Se der tempo, até então, o comando tá respondendo super bem, tá? Não tô sentindo nenhum travamento, nada do tipo que prejudique. Ficou cansada. Beleza. O tempo inteiro ali o diretor do instituto mandando os estudantes impedir a gente, né? Beleza. Ali tá trancado. No sign of security. Maybe she's on break. Uh-oh. Out of our way, Miss Suzu. Yeah, we don't want to hurt you. Hurt me?
You scrawny runts couldn't hurt a fly. No way. Flies are easy to hurt. As part of the school defense force, it's my job to keep idiots like you from sneaking out of class. But you don't even go to this school. Shut up! I'm trying to earn extra money! Eep. Don't act like you're smarter than me. I've been in high school for 7 years. Ain't nobody smarter at school stuff than Misuzu. I don't care how big or how dumb you are. We're getting out of this school right now. Yeah, we gotta save Kunio and Ricky. So go punch through another wall until you figure out how doors work. Oh, that's it, you little turds. Time to get flushed. Isso aqui já lembra Street Fighter. Oh, Mortal Kombat agora, hein? Come here. Opa. Fica longe de você que você, essa pancada aí. Falou, Saiyajin. Corre. Nossa senhora. Violenta, hein? Eu não tenho muito costume de defender, tá, galerinha? O jogo tem essa opção de se defender, mas eu não tenho esse costume. Sou muito velha guarda, então... Isso. Ok. Muito bom. Muito bem. Não tem problema. Tá, vamos... continuar. Bora pro chefe, né? No sign of security. Maybe she's on break. Uh-oh. Tá isso aqui. Out of our way, Misuzu. Yeah, we don't want to hurt you. Hurt me? Tá certo. Corre. Ah, como eu disse, galera, eles são bem adaptáveis, tá? Então, eles acabam decorando os combos da gente. Tá certo. Só o poder do Ki, né? Tá longe de você, porque você é perigoso. Foi. You're embarrassing me! Ugh. You dweebs are tougher than you look. Give me a real workout.
I'd rather give you a hug. FYI. Stay down. Don't make us fight you again. Got a real mouth on you. Must be why Kunio likes you. Have you seen Kunio? And Ricky? Yeah, but not around here. I saw them both in Crosstown yesterday, talking to someone creepy looking. Good luck finding your little boy toys. I'm surprised they'd be interested in a pair of twigs like you two. Hey! Is that a compliment? Or... Boys hate scrawny little bugs. They want a woman with meat on her bones. And I got all the meat. If you find Kunio and Ricky, you tell them Masuzu says, hi. Ew. Come on, Kyoko. Sorry for punching you so much. Ok, eu consegui um kit de maquiagem. 1000 de XP, isso é muito bom. Dinheiro. Chave do instituto. Beleza. Pegar uma chave do instituto porque a gente vai ter que voltar, né? É bem difícil. Esse personagem aqui não dá chance. Ok, fui derrotado. Eu vou sair e vou voltar novamente para trocar de personagem. Agora vamos com Kyoko. Boyfriends, remember? Oh yeah! We should ask if they want to go too. Let's go find that creepy guy. Lembrando, sempre que tiver esse cadeado em volta, a gente não pode sair da fase até eliminar todo mundo. Isso. Vamos lá, playboyzinho. Ó, isso aqui é muito Tekken, você lembra muito Tekken, hein? Pegar a grana ali antes que some, né? Vê se eu pego uma missão secundária aqui pra mostrar pra vocês. Contra-ataque. Beleza. Oh, hey there. Watch it, creep. I almost tore your head off. Oh, I'm no creep. I'm Godai. Is that supposed to mean something to us? We've been neighbors since third grade. Oh yeah. Hey, Misako. It's the creepy guy who lives down the street from you. Oh yeah. Didn't you get kicked out of your school for taking secret photos of the girls' volleyball team? Who, me? anyway, nice weather, right? You catch that recent sports game? What do you want, Godai? I've been watching you two. See? Ew! And I think
I can help. You're looking for Ricky and Kunio, right? Well, I keep tabs on everyone. You know who took my Ricky poo? Not yet, but I will soon. In the meantime, you help me, and I'll help you. What do you want? For starters, I'm pretty hungry. Go get me a double Merv burger. Stop being lazy. Yeah, it's just down the street. Exactly. Bring me a double Merv burger and you will be handsomely rewarded. M'ladies, because I'm so handsome. Get it? Ok. Nosso objetivo principal de todo o jogo aqui é achar nossos dois amigos que foram sequestrados, né? E nesse meio, a gente vai ter que enfrentar a galera aí do Instituto, né? Ele já deu um objetivo pra nós, né? Vou mostrar pra vocês. Esse jogo vai ter que ser mais do que meia hora, galera, porque tem muita coisa, tá? Ele não é só... Ok, recrutei um personagem. Tá, temos aqui um burro para Godai. Vamos equipar um coração extra. Oh, nossa, esse aqui é o... Como é que chamava? Tamagotchi, né? Famoso Tamagotchi. Nesse maquiagem, 5% de dano adicional a lutar contra inimigas. Contra as meninas, né? Beleza. Até o celular dela é diferente, hein? recruta. Beleza. Tá, isso aqui tá de boa. Tá, como que ele pediu um hambúrguer? A gente vai ter que voltar, né? É, a gente vai ter que voltar. Vamos voltar, vamos voltar. Deixa eu ver aqui. Isso, tira mesmo. Nossa, ladrão, hein? Olha, carniça! Seu carniça! Isso. Olha, não pode dar chance pra esses caras. Agora que eu vi que ela dá uma bundada no alto, né? Beleza. Hey, buddy. That's Mr. Body to you. What? Mr. Body? I thought it was cute nickname. I'm uncomfortable. Anyway, the door's blocked and we gotta get out of here. Can you move the trash? Not sure. You two look pretty heavy. Get it? Yep. Joke is that you are trash girls. Like garbage people or something. Hey! Anyway, we gotta be somewhere and your stink cans is blocking us. Would you mind moving them, please? Hey, would love to. But I must finish cooking before lunch rush. However, if girls fetch my ingredients for me, maybe I can move cans of trash. Fine. What ingredients are we looking for?
ghost peppers, beans, and tomatoes. You write this down? Nope. Any idea where they are, Mr. Body? Stop being lazy and find my food! Ok, outra missão secundária. Beleza. Tá, ele pediu pra gente... A gente tá... Bring my ingredients? Yes, actually no. It's hard to find everything. My legs are tired. If girls want dumpsters moved, we'll bring me my food. Hurry, it's almost lunchtime. Ok, pra ele mover esse container aqui, eu vou ter que fazer a missão dele. So, like, we're looking for food now? Seems that cara... way. Let's check the upper floors. Cara... I think kids selling bootleg food up there. This school is so weird. A gente fazendo a missão dele ali, ele vai fazer um hambúrguer pra gente poder completar a outra missão. Então, todo dia tem que fazer essas missões secundárias, não tem jeito. Nossa senhora, os cara apelativo. Eita. Meu amigo. Vamos ter que ir de novo, né? Tô tomando muita porrada aqui, galera, hein? Porque ela tá fraca. Ela tá nível 2, né? Tem que jogar mais com ela pra poder evoluir. Como diz, a evolução é individual, né? Nossa, não deixa nem a gente terminar de combar o cara. Solta a defesa. Solta a defesa. Students,
Difícil, hein? Difícil. Nossa senhora, que roubadeira. Tá, deixa eu ver aqui se eu tô seguindo o caminho certo. Tá, vou ter que subir, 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 subir. Beleza, recurso aí. Found the ghost pepper. Ew, too spicy. Get it away. Tá certo. Beleza. É muito combo que esses caras dá. Não. Tá, deixa eu ver se eu tô com o nome certo. Não, descer. Beleza, pegamos o segundo. Tomato acquired. Is that what this thing is? I don't eat vegetables. Who does? Beleza.
Agora, a gente tem que descer bem embaixo mesmo. Tô com pressa. Tchau pra vocês. Welcome, students. Nossa, não deixa nem descer escada, cara. É um absurdo isso. Ficou tonta? Nossa senhora. Como sempre lembrando, né, galerinha, pra quem não conseguir ler os textos para o vídeo, tá? A gente tenta ser o mais dinâmico possível. Vou tentar completar essa segunda missão secundária pra vocês verem que... Essa pancada no chão, galera, eu super recomendo, porque isso ajuda a diminuir o HP deles. Isso, defende mesmo. Se recrutamos. Your dumb ingredients. And still fresh. Girls did nice job. Now move the trash so we can get out of here. Why so rushed? Stay and enjoy my special goulash. I add bovine marrow for extra flavor. I'm gonna hurl. You're a little rushed if you don't mind. Okay, deal is deal. Go. I moved trash long ago already. You jerk! Ok, aerosol de pimenta, XP, dinheiro.
a defesa. Solta a defesa. Beleza. Vamos ver o que mais tem aqui. Não, não tem nada. Vambora. Esse contra-ataque, ele é bem dificinho fazer, hein? Pronto. Tá, tá faltando o seu hambúrguer, né? Ah, tá, o seu hambúrguer tá um pouquinho pra frente. Beleza. O que posso dizer, galerinha, que o jogo realmente é bem gostoso. É bem gostoso jogar. Principalmente com os comandos respondendo bem, tá? Então, eu tô tomando muita porrada aqui porque eu não tenho costume de defender. Pronto. A gente tem opção, tá, galerinha, de a gente ou recrutar ou espancar o cara. Ah, que dá pra gente comprar. Sure thing. Okay. Sure thing. Drop by. Beleza. Anytime. Mais velocidade, isso é ótimo. Quer? Ah, eu achei que a caixinha era uma outra coisa. What up, bro, Seth? You ready to break a leg? Tá, aqui é o dojo pra comprar habilidades. Nossa, esse cara tá muito parecendo com o Terry do The King of Fighters. Esse aqui com certeza. Mas dá pra gente comprar. Nossa, tem muitos, hein? Go beat up the world, dude. Tá, a gente tem esses ajudantes também. Hey, you found us. So what you want? Sorvete. Tá, vou comprar esse aqui. Não, volta. Essa árvore ali tá me atrapalhando a visão. Toma.
Essa especial a gente agarra aquela barrinha verde ali. Beleza. Eu quero ioiô. Beleza. Toma. Aqui tá certo, mesmo rimas. Bom, galera, eu acho que já deu um tempo bom aí, né, pra gente ver essa uma hora desse jogo. É um jogo muito bom, muito divertido, tá? É bem dificinho, mas é gostoso jogar, tá, galerinha? Muito gostoso jogar. As coisas começam a engrenar mesmo, galerinha, é na base aí do tempo que a gente vai jogando, tá? E da evolução. Lembrando que os inimigos vai ter essa pegada de defesa, então não vai ser fácil. Mas é ótimo para jogar com os amigos, companheiros ou os filhos, né? Também. Principalmente a da porrada na galera de escola aí. Beleza, recrutei. Opa. Uma dificuldade de recompensa na missão. Por enquanto não. If you want anything. Beleza. Next time, bring more money. Tá fechado. Tá, compramos um hambúrguer. Agora é só levar pro companheiro. Bom, como eu tava dizendo, galerinha, esse foi uma hora desse jogo. Espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá uma força pro canal. Tá? Toca o sininho pra receber notificações que o YouTube não entrega vídeo pra ninguém. E é isso aí, galerinha. Cantor Rito Kiri. Saindo aqui. Falou, até mais. E sayonara. Let me know if you want anything. Sure, I guess. That's all you're going to buy? Thank you.
Anytime. Go!